Jorge Bulição 1, com metrônomo bem devagar, vocês prestam atenção no staccato e onde não tem staccato. Muita atenção, tá bom? Fazer bem devagar, fazendo 50. Vocês estiverem tocando, olha essa nota de baixo tem staccato, que às vezes a nota de baixo não tem, a nota de cima tem, às vezes é o contrário, a de cima tem, não tem staccato, a de baixo tem. Então, muita atenção nessa lição, tá bom? Deus abençoe.